Dia de corrida. Vamos lá. Onde tá o Pietro? Fala. E aí, Pietro? Comendo aqui antes da corrida, um pouco de pasta. Tudo certo. Vai ser daqui quantas horas a corrida? Daqui 2 horas. São 10h30 agora. Bora lá. 2 horas, vamos lá. Vai ser top. Tá pronto, mano? Vamos lá. Minha mãe tá fazendo uma pasta Fiz aqui. Fiz uma pasta pra ele pra... Acabei com bastante energia. Isso aí, carboidrato puro. E vai ser um dia bom. Bora lá. Vamos lá. Hey, what's going on, guys? Got the 500. No, wait, let's do it again. One more time. No, I got it. It's all under control. And action. Hey, guys, we're in Indy. We got 500 miles coming up. I'll do the first 500, then you guys are going to do the next 600 miles. So push it. I'm going to be pushing over here in the 500. And yeah, good luck, guys. Pietro, you kill me. Hey, man. Puxa, prende, solta. Bora lá, galera. Estamos indo para uma... Não sei o que é um meeting antes da corrida. Não sei exatamente o que é. Mas a corrida começa daqui 45 minutos. Eu tô aqui carregando a água do Pietro. E bora lá.
Bora, Pietro. Vamos, mano. Filmando aqui. Bora, Pietro, bora! Vamos lá, galera, vai começar, Pietro tá entrando no carro. Bora lá, vai ser top! E aí galera, saí do grid, vão largar agora, vão ligar os motores agora e eu tô indo pro pits. De novo eu tô nervoso, mas vai ser top a corrida, minha primeira vez assistindo a 500 milhas e é a primeira vez que meu irmão vai correr as 500 milhas, então bora com tudo, é incrível aqui, vamos lá, vamos lá! Uma volta para largar a corrida. One lap to go. Vai largar agora. Vamos lá, vou filmar para vocês. Vamos, Pietro. Largou, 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 largou. O Pietro entrou no pits, ele foi o primeiro piloto para entrar no pits. Ele tava em 16º. Daí um cara rodou no pits aqui, saiu bandeira amarela. Não foi bom pro Pietro. Perdeu muito tempo e caiu para 27º. Então vamos ver, vai conseguir recuperar. Eles vão relargar agora, o Pietro tá em 23º lugar. Vão relargar agora.
good. Então, pessoal, chegou ao fim aqui as 500 milhas de Indianápolis. Hoje é segunda-feira, estamos indo embora, empacotando todas as malas, limpando o motorhome para deixar limpo pro Roman. Não foi o resultado que a gente queria. O carro tava bem rápido, só que a estratégia que a gente fez para a corrida, do jeito que a corrida acabou sendo, a nossa estratégia não funcionou. A gente tentou fazer uma parada a menos que todo mundo. Tinha uns outros 8 ou 9 carros que estavam numa mesma estratégia que a gente e acabou não funcionando. A gente estava apostando que ia sair uma outra amarela faltando 50, 60 voltas para terminar a corrida, e a amarela não saiu, e foi a corrida mais rápida da história das 500 milhas de Indianápolis. Só teve duas bandeiras amarelas. O ano passado acho que tinha uns 5, retrasado tinha uns 4, 5 bandeiras amarelas, então não deu no final. Aí a gente teve que parar mais uma vez no final para colocar combustível. Faltando 4 voltas, e você tava em 13º naquela hora, e daí eu perguntei pra equipe: putz, vamos terminar, vamos. E eles falam: não, vamos, tem que fazer um splash and go. Eu falei, caramba. Não, mas essa estratégia já não tinha dado certo, porque a gente começou a andar tão lento pra economizar combustível, que até fazendo uma parada a menos, os caras que pararam estavam indo mais rápido e conseguiram passar a gente. Então, mas é assim, toda relargada a gente ganhava umas 3, 4 posições, o carro tava bem forte. Eu tava a maioria da corrida também com o Santino Ferrucci. No final ele foi numa estratégia diferente e acabou terminando em 6º, então eu sei que a gente podia ter estado lá também, ter terminado bem assim, mas às vezes eles falam em inglês, it's not your day, não é o nosso dia. Então é assim, essa corrida é uma corrida bem longa, tem várias estratégias diferentes, e desse ano foi desse jeito. Mas eu queria dar os parabéns também ao Elinho Castro Neves, 4 vezes campeão das 500 milhas de Indianápolis, incrível. Tava todo mundo torcendo demais pra ele. Quando eu parei depois e terminou minha corrida, saí do carro, eu tava vendo, meu. Negócio incrível, deve ser uma sensação incrível ganhar essa corrida. Então, e a idade não importa, se você é rápido, você é rápido. O Elinho, ele ganhou, a última vitória dele aqui foi em 2009. Então, pô, fazia mais de 10 anos que ele não ganhava aqui. Então, é incrível, realmente, realmente incrível, ele fez um ótimo trabalho. E é isso, eu acho que a gente estava com ritmo forte para ter terminado entre os primeiros 10 por aí, mas nesse dia a estratégia não deu certo. Mas vamos para a próxima. Valeu, pessoal, tamo junto. Obrigado. Top, tamo junto.